Na Galeria Sétima, as pinturas surgem antes mesmo da galeria propriamente dita. No interior, o que se vê é uma série de obras que convidam a uma viagem e tanto. A Sétima, ela surgiu dentro dessa necessidade de a gente tentar mostrar um trabalho de artistas talentosos num lugar mais cultural. E nada melhor do que aqui, a Vila Madalena. A escolha de um local próximo ao Beco do Batman foi casual ou...? Foi pensado. Nós queríamos mesmo ter um local aqui por perto, perto do Beco. Tivemos a sorte de aparecer esse imóvel aqui. A ligação direta com o Point se dá através de grafites que artistas como Enivo e Cherrude pintam em suas paredes. Resultado da fusão de duas casas de arte, o coletivo 132 e a Full House, a mistura deu tão certo que desde que a Sétima abriu as portas em 2012, o Baixo Madalena não foi mais o mesmo. Cristiano Cana é um dos pilares da galeria. Mestre em serigrafia, começou com shapes para skates, trabalhou com desenhos de grandes artistas e já foi curador de feiras voltadas para a arte de rua. O skate me fez conhecer grandes artistas que até então eram conhecidos como desenhistas, designers, uma galera muito jovem, mas muito criativa. Os artistas da casa e convidados costumam agitar o pedaço com exposições que vão de pinturas a instalações, passando por gravuras, fotos, esculturas, todas com forte viés crítico e apelo social. A proposta de ser um espaço aberto a múltiplas expressões artísticas atraiu pessoas de vários segmentos. A mostra fotográfica do nigeriano Chimodu, com fotos que fez nos anos 90 dos maiores ícones do hip-hop americano, sacudiu a galeria. O rapper Tupac, um dos cliques do fotógrafo, ganhou um grafite no Beco. Hello, John. What's up, my brother? How are you, man? All right, São Paulo. In the house. I take you here. To see my people. I came to see my Brazilian brothers and sisters. Show them the love, alright? New York in the house. Não satisfeito com as exposições, o staff da Sétima incluiu na agenda uma vez por mês o Sarau do Burro, evento voltado a experimentações poética e literária. Brasil, o Brasil não conhece o Brasil. Voltar pra casa sem levar um tiro. Participações de peso, como o do rapper Criolo, já integraram o elenco. A ponte filantrópica com a comunidade é feita quando a galeria cede espaço para as feiras artesanais. E lá, disfarçadas entre bolsas, roupas e livros, estão as telas, seduzindo indiretamente os visitantes. São justamente elas, as pinturas, cujo spray é substituído por tinta acrílica ou a óleo, as pratas da casa.